Tá gravando. Fala galera, seja muito bem-vindo no canal, seja bem-vindo ao canal aqui que a gente faz vídeo diários aqui pra vocês, seja sol, seja chuva, sempre trazendo vídeo aqui com o Dolph Mini, agora com o Dolph Mini no canal, tudo sobre o Dolph Mini aqui pra vocês, tá? Eu peço apenas vocês se inscrever, gente, seja muito bem-vindo, né, claro, aqui a gente faz com o maior carinho, mas se inscreva no canal, ative o sininho também pra ficar por dentro de tudo e não esquecer nadinha, se inscreva, ative o sininho, deixa o likezão que ajuda muito, a gente vem criando conteúdo no dia a dia pra vocês, tá? E vai fazer seu seguro, sou o Indy Seguros. Fala lá com meu amigo Santana, que tem um super preço pra você, tá bom? A BYD, gente, tá com uma promoção agora, que você compra um carro deles, a maioria, vê lá, confere, mas quase todos, inclusive o Dolph Mini, tá ganhando seguro grátis, tá? Pela Porto Seguro. O que, que você vai fazer? Vai comprar com a BYD e vai falar com o Santana. Fala com ele, tá bom? Que ele vai ter um brinde pra você, vai ajudar o canal, beleza? E vai ter o seguro grátis. Mesma coisa, tá? Porto Seguro, é o mesmo seguro. E porque o corretor você pode escolher. Então, falar com o Santana, tá bom, gente? Eu vim de viagem, fiz um pouco tempo uma viagem com o Dolph Mini pra São Paulo. Tem um pouco de propriedade pra falar, porque aqui é a viagem com esse carrinho. E tem aqui coisas legais pra falar pra vocês. Tá bom? O que, que você vai fazer? Planejamento de viagem, tá? No elétrico. Como é que eu fiz? E o que, que eu indico para vocês para dar uma viagem que dê tudo certo, tá bom? Como deu a minha, fui tranquilo, cheguei bem, cheguei em casa bem. Então tem algumas dicasinhas aqui para passar para vocês, tá? A primeira dica que eu deixo, a mais valiosa, é você fazer em pernas, né? Ver o quanto de autonomia que ele vai te entregar. O Dolph Mini entrega autonomia muito legal, tá? Tá muito boa. Ele entrega uns 360 km de autonomia, você mantendo velocidade a 90 km por hora. Autonomia total, tá? Você não vai colocar 350 para ir não, porque pode ter um imprevisto e você ficar na rua. Aí que vem a dica para vocês aqui. Veja uma perna de 220 km, tá bom? Dá para você chegar tranquilo, 230, beleza? Vai numa temperatura, uma velocidade de 90 km por hora, uma velocidade boa, 90 a 100 é o que eu utilizei, tá? E veja outro próximo também. Não confie, tá? Que aquele carregador ali vai estar bom, pode ter um imprevisto, pode escangalhar no momento da tua ida. Então vê outros, tá? Na viagem Rio-São Paulo tinha outras opções, tinha mais uma, até mais duas opções. Então é isso, tá? Tem o Plug Share, eu vou deixar aqui o link aqui embaixo para vocês, vou deixar o aplicativo que eu uso e recomendo, tá? Nele você vai ver todos os postos, veja postos rápidos, tá bom, gente? Procure postos rápidos, vai aparecer muito posto, mas pode ser carga lenta. Carga lenta é muito bom, carrega em 4, 5 horas, porém você tem que estar no local. Se você estiver numa pousada, se você estiver a passeio, você deixa o carro carregando e sai, vai passear, vai curtir, vai no shopping e depois volta. Passa rapidinho também, tá? Desde que você tenha algo para fazer. Agora, uma parada realmente para abastecer e seguir viagem, que é o caso que eu fiz, postos rápidos, tá bom? Sempre postos rápidos, que aí, se você chegar com 30%, em 50 minutos, uma horinha, ele vai estar em 100%, tá? E passa, também passa rápido, gente. Você pensa, uma coisa que eu pensei e aprendi aqui, né? Ah, 50 minutos vai demorar muito. Não, você encostou o carro, saiu, foi comer alguma coisa, foi no banheiro, foi esticar as pernas, quando você vê, já passou, tá? Ou tá muito perto de chegar lá, o que acontecia comigo. Faltava 10 minutinhos, sentava no carro e esperava acabar para seguir viagem, tá? Recomendo sempre carga rápida. Muito importante também, gente, que eu comentei até pouco na viagem, fica uma dica aqui muito boa para vocês, é pneu bem calibrado, tá? O veículo elétrico, ele é muito sensível a diversas situações, como muita subida. A subida, ele tem até uma regeneração, né, depois, mas o pneu murcho, o pneu que não tá bem calibrado, bem cheinho, tá, vai afetar bastante sua autonomia, tá bom? Eu tava com o carro cheio, mas tava com o pneu bem calibrado. Isso é até bom em buraco, aqui ele não tem um step, tá bom? Então, em caso de você bater um buraco e tal, um pneu bem cheinho vai salvar a sua viagem, beleza? Pneu sempre bem calibradinho, tá? Melhora bastante a autonomia e salva a sua viagem aí se você bater no buraquinho. Questão aqui também de autonomia, gente. Você vai aprender a dosar seu acelerador de acordo com a autonomia que você tem. Já fez a sua parada para recarga? Vai seguir viagem até o final? Dá para tu dosar o acelerador, tá? Depois que você acostuma com o carro, tu vai chegar, lá tem ponto de recarga direitinho, tá? Você vai chegar, vai recarregar, não tem problema. Dá para pisar mais forte, dá para ir à vontade, tá bom? E você ir ali dosando de acordo com o que tu tem, tá? Você vai ali
dosando e vai adiantar bastante a sua viagem, tá? Na segunda perna é bem interessante, você sabendo, claro, para onde tu vai, a autonomia que o carro proporciona. Depois você acostuma com o carro, cara, é show de bola, tá? Que dá para você acelerar mais um pouco e chegar lá com seus 5%, 10% de bateria sem problema nenhum, porque a forma de condução afeta demais o veículo elétrico, tá? Eu indico 90, 100, é o que eu estou passando aqui para vocês, mas se você quiser passar um pouquinho, 110, 120, quando estiver chegando, né, no local, dá para você acelerar, desde que mantenha o limite da via, tá, gente? Bom deixar bem importante. Se você quiser andar lá no limite máximo, acelerar mais, vai dar para fazer isso sem problema também. Então essa dica também, depois que você conhecer o carro, dá para você dosar o acelerador de acordo com a distância que você quer ir, tá? Viagem para São Paulo, gente, no geral, gostei muito, tá? Muito. Eu sou um cara que canso demais em viagem, na maioria dos carros, eu fico com a perna doendo, com as costas doendo. Com o Dolphin Mini eu achei incrível, porque ele te veste de uma forma, parece que você tá no cockpit aqui. O banco é muito confortável, tá? Os ajustes dele elétricos, dá para ajustar direitinho, então você fica bem confortável. Rodei toda essa quilometragem na volta, né? Eu chegando no Rio de Janeiro, aconteceu um imprevisto do trânsito, tinha muito trânsito, então o Waze me jogou para contornar a Baía de Guanabara. Eu saí ali da Ponte Rio-Niterói, contornando a Baía de Guanabara, deu quase 500 quilômetros de São Paulo até em casa, com a paradinha, claro, para recarregar no meio do caminho, né? No Graal. Mas foi, em Queluz, Grau Queluz, né? Mas foi muito bom, gente. Cheguei inteiro em casa, tá? Então o carro se mostrou muito bem, muito competente, tá bom? A velocidade tá muito boa para rodovia, ainda guiei sempre no modo eco, né? Como fui 90, 107, que era a velocidade máxima dele, na verdade, várias vezes eu coloquei 100, 107 km por hora, ele se mostrou muito bem, tá? Se eu tava 80, queria cortar um caminhão, alguma coisa assim, ele vai tranquilo, não me deixou na mão em nenhum momento, não, tá bom? Então fica nota 10 aí. Então é isso, gente, as dicas principais para vocês para pegar uma estrada é libra do pneu, tá? Sempre bem cheinho, tá bom? Presta atenção, programe sua viagem, vê onde você vai parar. Conta com isso, né, de 350 km de autonomia, que de fato ele faz, você mantendo 90, 100 km por hora, tá bom? 90, né, trechos assim, você querendo acelerar mais um pouquinho, estando essa média aí, ele vai fazer seus 350 km. Então tá muito bom a autonomia dele, gostei bastante. Isso com uma bateria de 38,8 kW, tá bom? Então... já é um carro super econômico, ainda mais com essa autonomia toda, com essa bateria nem tão grande. Então gostei bastante, é um carro pequeno, muito espaçoso, muito fácil de conduzir, muito bom no trânsito no geral, no urbano também, para você colocar em vaga de estacionamento, muito bom. Então é um carro que palpa toda a obra, tá, gente? Realmente o mundo dele é no urbano, é onde ele se sai melhor, sem dúvida nenhuma, tá? Um ponto aqui também para ressaltar, muito importante, é a suspensão dele, tá? A suspensão dele é mole, não tem jeito, na estrada. É aí que ele fica um carro urbano, que ele fica gostoso de dirigir, que é um carro bem macio, né? Fica legal no urbano. Mas na estrada merecia uma suspensão mais firme, gente. Merecia, tá? Em vários trechos, em curva, eu cheguei a me assustar um pouco, tá? Cheguei a me assustar porque ele balança. Quando tem aqueles desníveis de estrada, se você estiver na curva, cara, alivia. Vai devagar, porque ele vai dar uma balançadinha que vai te assustar, tá? Fica até minha dica aí com a BYD. Não sei se no futuro dá para trocar esse amortecedor. No futuro vai aparecer, eu creio, tá? Mas é uma questão interessante, porque realmente suspensão macia. Para quem dirige há anos, igual eu, né? Tem 47 anos, já dirijo desde os 18 anos, 17, 18 anos já dirigia. Então tem bastante experiência, né, no volante. Então eu sei o que eu tô fazendo, sei como é que o carro se comporta, e a gente obedece o limite do carro sempre para chegar com segurança, mas é ficar muito mais confortável com uma suspensão mais firme, tá? Isso aí foi muito importante também trazer esse relato. De início você sente que com 5 pessoas mais a mala lotada o carro fica um pouco mais firme, mas não se engane, tá? Ele não ganha estabilidade, ele para de ficar balançando muito, ainda balança, mas diminui, porque o carro tá socado, tá pesado, então isso evita que ele fique balançando, mas ele continua um carro que merecia uma suspensão melhor acertada. O carro tá nota 9.99, tá bom? 9,99.9. A única questão que fica aqui é a suspensão, que também não inviabiliza a viagem, dá para viajar tranquilo, tá bom? Mas é uma questão para você ficar atento, porque ele pode te assustar.
Tá bom, gente? Muito importante passar o que eu encontrei aqui na viagem. Vamos continuar aqui o vídeo nos comentários, tá? Porque tem muita coisa que a pessoa tem dúvida. Eu tenho o maior prazer, eu respondo a todos os comentários, gente. O que você tiver de dúvida, Ofmini, não pode perguntar. Fica à vontade, pergunta os comentários que eu vou responder, tá bom? Vou responder com o maior prazer, tá? Eu tenho um grupo também no Telegram que eu criei aqui, exclusivo do Ofmini. Se você quiser interagir, quiser perguntar, não precisa ter o carro, tá, gente? Para todo mundo, para qualquer carro, para qualquer... Não tem problema, não tem essa palhaçada de não gostar de carro a combustão, não. Aqui no canal não tem isso, tá? Aqui todo mundo vai conversar, vai dialogar, vai se tratar muito bem, com muito respeito, tá? Com muito carinho. Então fica à vontade, entra lá no meu grupo do Telegram. Faz pergunta aqui nos comentários também, vou ficar muito feliz em responder, tá bom? Sempre um grande prazer estar aqui com vocês. Vai fazer seu seguro, sou o Indy Seguros, fala lá com meu amigo Santana, não se esqueça, tá? Ajuda muito o canal. Comprou seu Dofmini, qualquer outro carro, carro elétrico, no caso do BYD, eles estão dando muitos carros com seguro grátis agora, tá bom? Inclusive o Dofmini tá com seguro grátis. Então você vai comprar na BYD e vai falar com o Santana. Só isso, vai falar com o Santana que você vai continuar com o seguro Porto Seguro, seguro top, tá bom? Gratuito, ainda vai ter um super brinde do Santana. O Santana vai te dar um brinde, tá? E vai ajudar muito o canal aqui a gente continuar fazendo nosso trabalho, tá bom? Gente, sempre um grande prazer estar aqui com vocês. Não se esqueça de se inscrever no canal também, muito importante. Se inscreva no canal, ative o sininho também para ficar por dentro de tudo. Se inscreva no canal, ative o sininho, deixa o likezão que ajuda muita gente que tá criando conteúdo aqui no dia a dia para vocês, tá bom? Sempre um grande prazer estar aqui com vocês. Valeu, fui e até mais. Uhul!